Bom dia a todos. É uma imensa honra estar participando desse congresso que, mais uma vez, demonstra como a gente tem no direito tributário internacional um grande eixo, porque nós temos hoje mais de 500 inscritos nesse congresso. Então, eu queria realmente agradecer a honra de poder participar na pessoa do professor Silvetti, do IBDT, do professor Maito, do professor Schueri. É realmente uma honra estar aqui com vocês. Então, hoje nós vamos discutir um tema macro, que é preço de transferências, desafios da adoção inicial do padrão OCDE, e que, como já dito em painéis anteriores, né, as perguntas são mais importantes do que as respostas. E, como disse também Stephen Kenneth, o maior erro que se pode cometer é procurar soluções certas para problemas errados. Então, a nova legislação sobre preço de transferência realmente tem como a intenção dela permitir ao Brasil cumprir compromissos internacionais de forma mais eficaz. Mas a gente vai ouvir aqui a experiência de cada um dos nossos panelistas para tentar identificar os principais desafios que teremos que resolver aqui, para saber se, como alguns afirmam, vêm afirmando, se a gente era feliz e não sabia, né? Ou o que a gente de verdade pode aprimorar para melhorar esse sistema jurídico para cumprimento desse objetivo. Assim, eu passo a palavra imediatamente aqui para a nossa debatedora, doutora Audrey, a quem cumprimento e cumprimento todos os demais panelistas aqui presentes, e tenho certeza que, assim como eu, todos nós vamos poder aprender muito nesse debate que vai se iniciar agora. Então, por favor, doutora Audrey. Muito obrigada, Mara. Obrigada a todos os participantes. Queria agradecer a todos da mesa, Luiz Flávio, Vivian, Natália e André, por aceitarem participar dessa mesa, que honrosamente serei a moderadora. Queria agradecer o professor Schueri, o professor Maito, o professor Luiz Flávio, pelo convite. E antes da gente começar, eu queria só compartilhar um pouquinho aqui. Algo que a gente vai evoluindo, e quando a gente vai evoluindo na nossa carreira, na nossa vida, o que é importante para a gente vai mudando. E eu acho que uma das coisas mais importantes que eu vejo hoje na minha carreira, na minha vida, é a generosidade. Então, eu queria agradecer ao professor Luiz Flávio por ser uma das pessoas mais generosas que eu conheço. E generosidade, ela tem muitas camadas. Generosidade não é simplesmente você dar visibilidade ao outro, mas é você ser seguro o suficiente para dar visibilidade aos outros, para que os outros possam brilhar também. Então, queria agradecer o professor Luiz Flávio, assim como o professor Vitor Polizelli, são uns dos profissionais e acadêmicos mais generosos que eu conheço. E aí, para começar, então, na nossa mesa, a gente preparou algo diferente para vocês hoje, porque acho que esse tema permite, né? Então, é um tema bastante amplo. O que são as dificuldades? Quais são os desafios da adoção inicial? E aí, a gente trouxe pessoas na nossa mesa hoje que são super especialistas, cada um do seu ponto de vista. Então, a gente pensou, poxa, qual que é a melhor forma de levar isso para a nossa audiência? Acho que a gente chegou à conclusão que seria através de um debate, porque a gente compartilha essas experiências de uma forma leve, porém profunda, considerando a experiência particular de cada um. E já antecipo que a nossa mesa será polêmica, não será trivial, mas acho que esse é o papel do debate, é para isso que a gente está aqui hoje. Então, eu queria começar minha primeira pergunta para o professor André, que participou de grupos de estudos dentro da Receita Federal, atuou também na sua tese de doutorado, discutiu sobre preços de transferência e já vislumbrava, naquela época, antes efetivamente da adoção, algumas dificuldades, alguns desafios que a gente poderia ter.
Então, eu queria que você contasse um pouquinho para a gente, professor André, um pouco dessa sua experiência, um pouco desse histórico que você vivenciou. Bom dia a todos. Primeiro, eu gostaria de agradecer imensamente o convite de mais uma vez retornar a esse auditório maravilhoso. Agradecer a todos que fazem o IBDT, especialmente na pessoa do queridíssimo presidente, Dr. Ricardo Maris, todos os amigos que ali estão, e são tantos que eu vou resumir na pessoa do Dr. Ricardo, aqui da USP, o querido professor Luiz Eduardo Schuere, e essa plateia maravilhosa que já me acolhe a tantos congressos. Gente, eu vou falar um pouquinho da minha história para vocês entenderem meu ponto de vista. Eu sou auditor da Receita há 31 anos, daqui a pouco 32. Há pelo menos 20 anos eu me dedico a estudar tributação internacional, especialização, mestrado em Leiden, doutorado em Salamanca e por aí vai. Algumas publicações, livros. E eu tanto tenho o lado teórico do ponto de vista acadêmico, mas assim, já lavrei muitos autos de infração, de preço e transferência, como, por exemplo, muito recentemente eu migrei para o julgamento, segunda-feira passada, na sessão da DRJ04, Recife, eu fui o relator de dois processos imensos de preço e transferência, um de 580 milhões, outro de 250 milhões. Enfim, então eu conheço preço e transferência tanto na prática operacional da auditoria, como no julgamento, como do ponto de vista teórico. E participei de muitos grupos, desde que eu terminei o doutorado, em 2006, participei de muitos grupos de trabalho no órgão central, na Corin, na Azain, na COFIS, na COSIT, de temas de tributação internacional, notadamente preços de transferência. E nós tínhamos, na verdade, uma expectativa de três possíveis caminhos. Ou nós, especificamente, melhoraríamos o nosso arcabouço inicial da 9430, e aí a gente tinha alguns caminhos que seria tentar calibrar margens por setores específicos da economia e a gente tentar melhorar justamente aquela presunção de margens, dando uma adequação mais realista. Isso seria um caminho que, na minha opinião, era viável. Eu sempre defendi essa ideia. Mas eu defendia também um modelo híbrido, porque a gente poderia absorver do modelo de convênio da OCDE os métodos alternativos e trazer para a legislação brasileira. Então, nem tanto, nem tão pouco. O nosso modelo anterior, fazendo a retrospectiva, ele dava certas tranquilidades, porque ele era bastante previsível, que garantia segurança jurídica, ele tinha um grau de praticidade interessante e, não obstante, complexo, menos complexo do que o modelo da OCDE. E, ao longo desses anos todos, a gente pode considerar que nós tivemos um volume relativamente pequeno de contencioso, seja administrativo, seja judicial. Aí vejam, quando a gente, inclusive o método brasileiro, ele era recomendado pelo Comitê de Tributação da ONU para muitos países emergentes, países em desenvolvimento, etc. E muitos autores internacionais reputavam aquele método antigo como sendo interessante para esses países. Nós nos acostumamos a escutar, não, mas é importante o Brasil absorver a metodologia da OCDE, isso é interessante para a inserção do Brasil na economia internacional de uma maneira mais harmônica, e por aí vai. A questão da cadeia de produção global, mas a gente observa que há 50 anos o Brasil está entre as 20 maiores economias do mundo e não adotava esse modelo. E quando a gente fala da geração de valor na cadeia de produção, a gente não pode esquecer que a gente continua sendo um país exportador de commodities. Quando a gente está na ponta dessa cadeia com produtos de muita tecnologia, eletroeletrônicos, veículos, etc., a gente tem uma dimensão diferente. Mas a gente não está na ponta dessa cadeia, a gente está no início dessa cadeia. A gente fornece matéria-prima, insumos e
o agro, digamos assim. Então, do ponto de vista econômico, isso também não se justifica, isso não seria o argumento. Quando a gente absorve a metodologia do modelo da OCDE pela Lei 14.596 e a Instrução Normativa 2.161.23, o Brasil avoca para si todos os antigos problemas e críticas que tem o princípio arm's length na comunidade internacional há muitos anos. A gente sai daquele modelo de praticabilidade, de uma certa segurança jurídica, de um conhecimento específico de quanto é a margem que tem que aplicar, e a gente vai para a subjetividade. Aí, observem, a gente sabe que as críticas mais comuns é a ausência de comparáveis, a questão do risco da dupla tributação, um grau considerável de insegurança em função da subjetividade, análise funcional, análise de risco, e, dentro desse equilíbrio, a gente vê as dificuldades que o mundo enfrenta e que a gente trouxe para a realidade brasileira, onde nós vamos agora começar a aprender. Eu conversava semana passada com o executivo da Fiat Chrysler, lá em Pernambuco, e joguei esse argumento. Não, mas vocês já têm essa expertise. Epa, André, pé no freio. Quem tem essa expertise são as empresas do grupo lá de fora. Aqui nós estamos iguais a vocês. A gente também vai começar a aplicar. A gente também vai começar a aprender. A gente tem desafios extremamente pesados a enfrentar. E qual é o grande problema que eu vejo do arm's length? Se as empresas criam o seu mercado interno justamente para fugir das ineficiências do mercado livre, do mercado aberto, onde elas efetivamente elas trabalham com a economia integrada, essa integração econômica gera ganhos de produtividade, economias de escala, taxas de retornos crescentes, é natural que a empresa seja mais eficiente. E o princípio arm's length, ele não consegue alcançar efetivamente esse diferencial positivo. Só que ele manda comparar aquilo que é um preço mais eficiente com o preço do livre mercado, que é um preço menos eficiente. Então, isso é um aspecto que é interessante a gente não perder de vista. Aí, quando a gente olha para o projeto BEPS e suas 15 subações, especificamente, todas, sem exceção, elas conversam com preço de transferência. E o que é interessante notar é que, nesse contexto, se a gente tem aí 70% a 80% das operações que se realizam no ambiente internacional, elas se dão dentro dessa lógica de preço de transferência, todas essas arrumações que a gente viu das 15 subações, elas estão intrinsecamente vinculadas a preço de transferência. Ou seja, o coração do projeto BEPS é o preço de transferência. Só que o projeto BEPS não atacou justamente a essência, não quis discutir, não quis aprofundar, não quis enfrentar a ineficiência do arm's length. Aí vejam, a ação 15 é o MLAI. O que é o MLAI? É a matéria-prima das administrações tributárias. Nenhuma administração tributária trabalha sem uma base de dados, sem uma base de informações necessária e robusta para poder efetivamente determinar qual seria aquele preço. Aí vejam só, o nosso cenário brasileiro, a gente tinha dessas 15 subações, várias que já tratavam paraíso fiscal próprio, preço e transferência, TIN capitalization, juros sobre capital próprio, enfim, nós já tínhamos corporate foreign company, transparência fiscal, e os outros países também. O que o modelo do BEPS fez foi tentar aprimorar e dar uma nova visão, um novo refresco para esses temas que são relevantes, mas o coração seria sempre o preço de transferência. Aí vejam, nesse cenário onde a gente preservava a nossa base de arrecadação tributária, que era o grande detalhe da norma brasileira, a gente vai partir agora para um modelo novo, um modelo diferente. Mas, para terminar essa primeira fala, eu acho que nós nos acostumamos a pronunciar de uma maneira extremamente mecânica Base Erosion Profit Shifting. Projeto BEPS, erosão da base tributária, transferência de lucros. Quem é
é que faz a transferência de lucros? A agonia dos países desenvolvidos, quando chamaram na reunião do G20, em 2012, no México, a OCDE para coordenar um megaprojeto, era a erosão da base tributária. Quem é que causa essa erosão? A transferência de lucro. E qual é o instrumento que transfere lucro? Preço e transferência. E o principal instrumento de controle fiscal do preço de transferência não foi enfrentado, que é o arm's length. A OCDE não teve coragem de discutir o arm's length e manteve como critério padrão de controle fiscal do preço de transferência. Então, enquanto a gente não parar para discutir isso de uma maneira diferente, a erosão da base tributária vai continuar. A gente não viu de 2012 para cá, daquele primeiro documento da OCDE, nenhum novo documento ao longo desses quase 10 anos mostrando as efetivas melhoras que as 15 subações tiveram em termos de estatística para a arrecadação tributária melhorar. Ou seja, qual foi a influência positiva das 15 subações para melhorar a queda de arrecadação tributária de uma maneira substancial? Ah, mas o tempo é curto, mas a história é antiga. E eu me lembro que ontem, nosso querido Paulo Aires Barreto recitou aqui uma música de um compositor fantástico, Antônio Carlos Belchior, Como Nossos Pais. Aí eu vou falar de outra música de Belchior, chamada Velha Roupa Colorida. Tem uns versos que dizem assim: você não sente nem vê, mas eu não posso deixar de dizer, meu amigo, que uma nova mudança em breve vai acontecer. E o que era jovem novo hoje é antigo, e precisamos sempre juntos rejuvenescer. A comunidade internacional não rejuvenesceu o arm's length. E o Brasil rejuvenesceu a sua norma de controle fiscal de preço de transferência com uma velha roupa colorida, desbotada, cheia de críticas. Obrigado. Eu avisei que seria polêmico, né? E aí, continuando aqui, acho que a gente pode ter uma perspectiva da Natália, porque a gente sabe que, desde 2012, a Colômbia começou a implementar suas regras de preço de transferência. Em 2015, a DIAN, que é a Administração de Impostos e Aduanas da Colômbia, publicou um guia prático de preço de transferência que foi dividido em 3 etapas. Em 2017, como resultado dessas discussões no contexto de BEPS, mas especificamente no contexto da ação 13, a Colômbia tornou obrigatório também o master file. Então, acho que a Natália, nesse meio tempo, ela foi chefe de assuntos internacionais da administração de impostos colombianas até 2020. Então, ela participou ativamente desse momento de transição. Então, eu queria ouvir, a gente, na verdade, queria ouvir um pouco de você, Natália, essa sua experiência, como que foi esse processo de transição, porque o que você passou no passado talvez nos ajude a enfrentar e vislumbrar as dificuldades que a gente vai ver daqui para diante. Obrigada, Audrey, obrigada a todos. Thank you for having me here again. I will be speaking in English. It's easier for me. This topic of changing your transfer pricing rules for the OECD standard has bothered me for a long time. The last time I was here, I told you, please don't do that. You know, you already participate in every relevant group at the OECD. You don't need to accommodate your domestic rules to be able to have a voice, which is the case for Colombia. You know, we didn't have a voice. We had to comply in order to just sit at the table. You already were at the table. However, you wanted to try this, and that's okay. It's a lot of work for all of us, so that's good news. But as to your question, Audrey, of, you know, what has all these years of application taught us in Colombia? On that front, I have some bad news for you, because it has taught us that the arm's length principle is broken.
And there's two main reasons for that. The first reason has to do with localization. So when you apply the OECD transfer pricing rules, you have to locate functions, risks, and assets. Where is data being stored? Where is data being processed? Where is that remote worker performing the functions as he travels around the world with his laptop? And this is now. If we think again 50 years from now, 30 years from now, the mobility of functions, risks, and assets is going to be greater. It's going to be harder to localize functions, risks, and assets. So we're fighting a trend in technology and the economy, which is delocalizing. You see the blockchain, it's a technology that allows you to delocalize functions because everything happens in every computer in the network at the same time and nowhere at the same time. So when we keep stubbornly defending the arm's length, what we're doing is fighting against these very trends that are moving our economy forward. And the worst news goes for you, André, because it's going to be you who will have to make a determination on whether AI functions are being performed in Brazil, and this is just an algorithm. How are you going to localize something as intangible as that? Good luck, André. So this is the first reason, localizing when the world and the economy and technology are de-localizing. And then the second reason that we found that the principle is broken has to do with the very core assumption of transfer pricing, which is that a company, a group, is a lot of separate pieces instead of a big whole. The theory of the firm, that there's a Brazilian, Romeu Tavares, who's already written about this and explained why that assumption is just fundamentally failed. And that's why, André, you cannot account for the synergies and the extra benefits that an international group has, because integration happened precisely because there was a difference in acting as a group than having a lot of separate independent companies in the supply chain. You see, sometimes an economic group will buy a company not because it's profitable, not because it's going to be the big business, but because I want to acquire the know-how in that company, or because I don't want my competitors to control that link in the supply chain. However, the practice of transfer pricing, you will see it in a few years, is basically based on comparing profitability of companies. It's the TMMS, I think, in 98% of the cases that you're going to be dealing with. So if you're comparing profitability, but there is a very reasonable business decision that you bought a company that is not necessarily profitable, then again, you are applying a principle that just goes directly against reality. And it's not abusive. It's just a business decision that has a business rationale, but that doesn't fit into the arm's length standard. Quite the opposite. You have the transfer pricing guidelines telling you that if the group as a whole is profitable and a little piece of it is having losses in Brazil, then that means that something is very wrong. And guess what? A corporate multinational group is like a body. You know, it's a functioning body, interdependent of all its parts. If you get a shot in your arm for a vaccine, or if you get an injection in your bum to get better from a disease, you will have a bruised part, but as a whole, you will be better. So then you have the poor auditors in the Receita who can only see the arm or the bum having losses. And then maybe someone tells them that in the 10K, that the general well-being interview for the person says that they're profitable and well off. And it turns out there's no abuse there's no BEPS, there's no transfer of
profits out or in, or losses, which is now more fashionable, out or in. It's just a business decision that I bought a company that was not profitable because it allows me to control a segment of the supply chain, and it's reasonable to do that. So we now have the two reasons, main reasons, why we've discovered during all this time, Audrey, that the arm's length principle doesn't really work with economic reality. But in spite of that, and the OEC has already acknowledged since 2015 that there is a brokenness in this whole system, since then we have not been able to come up with something better to regulate international transactions. That's what the OECD always says. So in the meantime, we will have to deal with very specific challenges that have to do with both policy and practice. So I'm just going to mention very few of them so that you can have some expectations of what may come for you in Brazil. The first aspect that was very troublesome, and we took a long time in Colombia to finally reach a good point, had to do with the subjective scope of the rules. Who are you trying to target with your transfer pricing rules? Is it just the largest companies with the largest profits? Is it the largest companies regardless of their profit? Is it any company with big profits? Is it also domestic companies having operations in free trade zones or special regimes where the effective rate is lower? Is it everybody? Because no one is allowed to engage in BEPS, right? And Andre, you mentioned the tax administration needs a strong database to be able to control transactions. But sometimes if the database is too big, you end up being ineffective in controlling the biggest risks. So in Colombia, we went back and forth, you know. Our first legislation wanted to cover everybody. So we received all this information from all these companies, and it was so hard to find where the real risks were. So we audited real little transactions. We lost a lot in courts. The tax administration lost a lot in courts because they weren't really finding the big fish. So then they moved to a narrower subset, and then it turned out that there were companies that were taking advantage of being excluded from the transfer pricing regime, and they were doing lots of fishy things with the free trade zones. So they said, no, we need to include those as well. And they started extending an originally international regime to domestic transactions as well, because, you know, within our countries we have some zones that are economically depressed or affected by violence and therefore enjoy some specific tax incentives. So in the end, you know, going back and forth, we are now finally at a point where we can find big risks, and we're finally starting to have some wins in courts. But it took us some time, and it may happen with Brazil as well. You know, each country is different. Where are the thresholds? That's something that you will have to calibrate. And there will be some horizontal inequalities in the meantime. You know, those who are excluded but have the same possibilities of planning around it may have different outcomes, and that's an interesting thing to see how it plays out. Another challenge that you'll have, and this was mentioned by Professor Alessandra this morning in my institute, is the value of the OECD guidelines. You mentioned the commentary, Professor Alessandra, but in transfer pricing, the OECD guidelines are like the Bible. You know, everybody uses X or Y paragraph to defend a tax position that they took. For the tax administration, I gave you already an example. If the whole multinational is being profitable, but the Brazilian company is having losses, then that's wrong. They can also use it just to justify why they're auditing you. But then Brazil is not yet a member of the OECD, and the OECD transfer pricing guidelines were not drafted by anyone that was elected popularly in Brazil. What happens with the principle of reserva legal? What happens with, constitutional democratic principles? So we had the court in Colombia saying that we could not apply
the OECD transfer pricing guidelines. Our constitutional court said it was unconstitutional because we had not elected the people at the OECD who were drafting this in WP6, and because we were not a member of the OECD. Now that we're a member, we don't know if that means that the transfer pricing guidelines will become mandatory. But in practice, what the Colombian Tax Administration did is they copied and pasted the OECD guidelines into the regulations, and every time they changed, they had to issue a new decree copying and pasting so that it would make it domestic law. But they pasted those as regulations, not as laws that would go through Congress. You will probably have that discussion as well here in Brazil, because you also share the principle of legality, and there may be some doubts as to what value. Is it just soft law? Is it mandatory for taxpayers? We also had a lot of policy challenges with the penalties. At first, we wanted to be very tough on taxpayers who didn't comply with the regime, because we took a long time to start auditing. So we approved transfer pricing legislation in like 2002, I think, but the first audit started arriving in 2008. 6 years of having rules and not applying them erodes the tax morale. So, you know, we were thinking we have to be very tough because people are thinking that this is just a game and that we won't be really applying, enforcing the rules. So it went super tough on penalties, and it turns out the Constitutional Court said, be careful, you're being confiscatory, you're violating the non bis in idem principle because you're applying a penalty for transfer pricing plus the adjustment to the median plus the regular inexact penalty for making a mistake in your tax return. So you can't accumulate all those penalties, our Constitutional Court said. So we had to go back and review the penalty regimes. Then we tried something novel with a strike method. So if strike one is a penalty, but not so big, strike two, big penalty, strike three, confiscation. it was, I think, 10% of the net value of the company or something. It was huge on strike three. Again, the Constitutional Court said, no, you cannot do this. So in the end, finally, we found a set of rules that make it really tough. And that is the reason why transfer pricing litigation is the most valuable in the portfolio of law firms. For all of you out there working in law firms, the transfer pricing penalties make it very profitable to work in transfer pricing litigation, because it's still very large, because it's about control. You know, if you're not giving the information in your transfer pricing returns, then you're making it very hard for the Gestata to perform audits. So you will have some discussions probably around what's an adequate amount of penalties for this regime. And then finally, there's also some practical challenges that you will face, and those have to do with everything that we've heard about yesterday. You know, we heard in the panel about the sixth method that there were doubts about the dates. There will be doubts about comparables. Can you use 10Ks, or do you need a full contract? In practice, it's really hard to find full contracts for comparability. Then you have the TMMS discussions. Is this company really comparable to this other company? Can I perform all these different adjustments on the financial statements? Because we, in the end, no company is like any other company. Can we use Chinese companies that are very heavily subsidized as comparables? And we're still having that discussions with the Colombian Tax Authority, because they like using Chinese companies, because they're always very profitable because of the subsidies. So can we use that? And what if we have no proof of the subsidies because China doesn't reveal subsidies, because then they get taken to the WTO and all of that? So it's difficult discussions in practice on how are you going to choose your comparables, and if the tax administration
has an opinion that your comparables are not good and replaces the whole set for only Chinese companies. Is that okay or is it not? And it's difficult practical discussions because, again, the burden of proof is hard when policy is involved, especially in China. There's also the rear view mirror problem, right? Because when you're auditing, you see things now, but when the taxpayer is signing a contract, setting a price, they don't, they have the information that you have today. And then you see it, you still see it in Colombia in the audits, you know. The tax administration sometimes wants the taxpayer to know things that they couldn't know at the time of the transaction. Maybe they could have known next year when they filed the return, but not at the time they signed the contract with the specific price. So applying the rear view, mirror view is sometimes inevitable because it's the information that you have now. How are you going to ignore everything that's happened between the date of the transaction and the date of the audit? But then using that as an obligation for the taxpayer is also challenging because there's no way the taxpayer would have a crystal ball and know all the information that is now available. And then we also had in Colombia some problems with secret comparables, with information that only the GESEITA has. So you're going to be receiving, as GESEITA, a lot of information from so many different taxpayers that compete against each other. And then you're going to be very tempted to use that information because you know that someone that competes against someone else is having different numbers in their financials. However, for the competitors, it's impossible to know the cost structure of their competitor. If they knew, they would, you know, hire their talent and reduce costs to be more competitive. It's part of the information that you never get when you're out there doing business. So we had to get international experts to come to the tax administration and say, you cannot use it, even if you know that there are significant differences between two competing companies in your market. Then, you know, you will have to calibrate, you know, with the transfer pricing, the comparability, you know, how far should I get in things being comparable? Should they really be equal? Is it okay if they're in the ballpark of similar? Or can I just compare a company that is not even in the same industry, but maybe has a similar transaction? Because we are using TMMS as the most used method. You will be comparing companies against companies, and there's always so many significant differences. For example, in how you leverage your working capital. Some companies use debt, and they will be very heavily indebted in USD, and then you have a devaluation of the Brazilian real, and you already have a significant difference in the financial statements. Can you compare a company that's used debt, that's acquired debt in dollars, with a company that hasn't? Can we adjust and remove that debt altogether? There's so many different practical aspects that you're going to be facing. And that comes down, Audrey, to lots of disputes, which I think we'll be hearing about in the coming years. So parabéns for you, because you will have lots of work, but it will be chaos for the courts. Thank you. Avisei que ia ser polêmico, está sendo e continuará sendo polêmico. Eu adorei a analogia com o corpo, deu super uma visualização dessa dificuldade, excelente analogia. E aí, agora eu queria ouvir um pouquinho de você, Vivian, como head de tech de uma multinacional, que fez também sua tese de doutorado em preço de transferência. A partir de janeiro desse ano, a gente tem as novas regras sendo aplicáveis de maneira obrigatória. E aí, a gente tem, talvez, algumas dificuldades práticas. Então, você, como head de tech de uma multinacional, e até levando em consideração também o que você estudou, do ponto de vista acadêmico, em relação a preço de transferência, como que você vê esses desafios dessa adoção inicial na prática?
Nossa, eu vejo esses desafios de longe, mas primeiro eu queria começar agradecendo. Acho que é um momento que a gente tem do direito tributário de se reunir e pensar um pouco, sair do automático. Para mim é uma honra estar aqui, na primeira fila está o professor Schwery, que eu simplesmente estudei a vida inteira com base nos ensinamentos dele. Então, está do lado de cá e ele está do lado de lá. A gente já falou junto em várias mesas. Uma vez eu vi o Pedro Malan elogiando o Armínio Fraga, e ele usou uma frase que eu gosto muito, que é: não tem adjetivo que alcance. Então, eu acho que o trabalho do professor Schwery, a doutrina dele, eu fui estudante dele, acho que todos aqui, usei os livros dele, então é sempre muito... Eu nunca vou achar normal ter uma audiência dessa, então eu queria começar agradecendo. E eu sempre brinco, a gente já falou junto em algumas mesas, porque a indústria vem num evento como esse, né? O que eu tenho para contribuir, né? Nunca, obviamente, é do lado científico. Eu fiz a minha tese de doutorado em preço de transferência, mas fiz porque eu era head de tax da Embraer e precisava conciliar, de alguma forma, o trabalho com o doutorado. O doutorado tem uma carga de estudo muito pesada. Se você escolhe um assunto muito diferente daquilo que é o seu dia a dia, você vai passar todos os finais de semana estudando. Então, eu fiz a minha tese de doutorado, e lá na época, eu chamei, o livro chama, né, ele foi publicado depois, Preço de Transferência como Norma de Ajuste do Imposto sobre a Renda. Porque, na prática, com a legislação antiga, eu via muito próximo o preço de transferência, muito próximo como um ajuste mesmo do Imposto sobre a Renda, quando você faz a passagem do registro contábil para o registro fiscal. E eu entendi as margens mínimas e as margens máximas, né, enfim, vindas, oriundas de métodos matemáticos, como lucratividade mínima, despesa máxima, e aquilo era fixado de uma forma arbitrária, podemos colocar, não diria arbitrária, mas eram presunções legais que nos levavam a um ajuste, né, porque, no fundo, você ia fazer um ajuste no imposto sobre a renda do lucro real, mas você não ia ter nenhuma alteração no preço efetivo daquela operação, porque a nota fiscal estava lá, no livro contábil, e ali continuaria com o valor originalmente determinado pelas partes. Então, de uma certa forma, eu nunca vi, cientificamente, na época que estudei sobre isso, eu não conseguia ver o arm's length refletido na legislação brasileira, né? Eu achava que eram presunções atribuídas pelo legislador para você fazer, então, um ajuste desse seu preço contábil para fazer a composição aí do lucro tributável das empresas do lucro real. E, dessa forma, foi. E, obviamente, quando você faz uma tese, você precisa se posicionar. Naquela época, eu considerava, então, a legislação inconstitucional, mas não pelos métodos, mas pela presunção da aplicação das margens. E, dessa forma, foi. E, sendo head de tax de multinacional, eu já faço isso há 17 anos, e já tive dos três lados, já fui head de Brasil, empresa americana e agora empresa europeia, por mais que a legislação antiga fosse discutível, ela sempre foi muito adequada ao nosso padrão de relacionamento com a autoridade fiscal. Porque, quando você litiga no Brasil, e talvez você não saiba como acontece em outros países, não acontece, não tem. Nenhuma empresa tem 400 processos tributários, nenhum outro país do mundo. A Índia está chegando lá, ela está seguindo a gente, eu acho que ela pode pegar esse nosso troféu de mais difícil de todos. Mas o fato é que o nosso relacionamento com a autoridade tributária, e eu não estou dizendo que gosto e nem que não vai evoluir, mas o relacionamento com a autoridade tributária é um relacionamento litigioso. Quem lidera, e está aí a nossa classe de advogados tributaristas, consultores, a gente é uma indústria, né? É uma indústria do direito tributário. A gente produz ciência, a gente produz suporte em consultoria, a gente produz excelentes advogados, a gente produz uma máquina de trabalhar, que é a Receita Federal, uma excelente máquina, diga-se de passagem, né? E, no fundo, o nosso relacionamento não é um relacionamento de diálogo, né? A gente vai terminar com auto de infração discutindo 15 anos no CARF. Nós somos a sociedade que discutiu 20 anos o conceito de faturamento para PIS e COFINS, que é um conceito bem mais fácil do que alguns que a legislação nova traz.
Então, vamos pensar do ponto de vista pragmático, né? Muito se dizia assim, ah, mas o Brasil, você tem que explicar que a legislação é diferente. Nesse ponto, eu uso um pouco aqui o comentário do André. O Brasil sempre foi uma excelente economia, né? Nós sempre tivemos entre as grandes economias do mundo, com essa legislação que, maravilhosa que aparece aí nos últimos dias de dezembro de 96. Não, mas é difícil explicar. Eu imagino que, né, eu fiz isso algumas vezes. Mas o fato é, nossa legislação era, muito coerente com o nosso relacionamento com a autoridade fiscal e a nossa postura como contribuinte e a postura da Receita como autoridade. Eu não conheço, de novo, nenhum país com nível de litígio, de discussões. Obviamente, isso é fruto da Constituição de 88, que foi extremamente detalhista, sim, mas, como diria Hugo de Brito, que já morreu, né, o que é direito? Direito é limite, né? Então, a Constituição de 88 trazia esses limites para a autoridade tributária e nós lutamos por eles. A gente criou jurisprudências de 20 anos, a gente usou nossos grandes mestres, a gente usou grandes cientistas, a gente usou direito comparado, a gente produziu prova econômica e a gente, nesse caminho, trilhou grandes conquistas, né? Bastante coisa da legislação nova me incomoda, né? Não só como cientista, se eu posso me classificar dessa forma, mas eu fico pensando como é que a autoridade tributária tem, e aí eu estendo isso ao CDE, tá? Não estou falando exatamente da Receita Federal do Brasil, mas como é que você tem a presunção de achar que você vai conseguir entender o ambiente de tomada de decisão, o ambiente econômico, o ambiente de risco de empresas de 90 bilhões, 100 bilhões... Uma última vez que eu conversei, estava na mesma mesa que o professor Schwere, né? A gente comentou sobre, imagina a autoridade fiscal querendo aplicar esse conceito aqui, ó, operações realisticamente disponíveis. Para o Elon Musk, né? Esquece que ele está brigando aí, vamos para a SpaceX, que é mais... Você acha que existe alguma coerência, ou você acha que é fácil para uma autoridade... É difícil para a gente que trabalha nessas empresas, imagina para uma autoridade fiscal entender... o conjunto de elementos que leva você a tomar uma decisão dessa, né? Tem outras frases, assim, outras, né? Por exemplo, o artigo 11 fala dos fatores de comparabilidade, as estratégias de negócio. Primeiro, acho que, como a Natália bem colocou, a gente está falando o quê, né? O que a OCDE, a Receita, querem? Que todo negócio dê certo. Né? Então, ela vai lá e olha a sua estratégia de negócio, né? E fala assim, para discutir se a sua estratégia de negócio é boa. Realmente a Receita acha que vai entender isso? A gente que trabalha na empresa às vezes não entende. E não entende por quê? Porque empresas são lideradas por pessoas com outro tipo de visão. Então, eu vou dar um exemplo, né? O Bob Iger, o CEO da Disney, né? Você acha que realmente que dá para você pegar a estratégia de crescimento de uma empresa como essa e explicar para a Receita e a Receita achar que vai entender? Porque tem vários artigos na IN em que ela se dá o direito de desconsiderar o que ela não entende. Amigo, nem a gente que trabalha entende. A Bolsa não entende. Os investidores não entendem determinadas estruturas. Então, eu fico preocupada com esse mesmo país que discutiu 20 anos o conceito de faturamento, como é que a gente vai discutir o conceito de operações realisticamente disponíveis, né? Aí, no artigo 14 da IN, aqui eu estou falando da IN, tá, gente? Eu esqueci de mencionar. A gente fala de riscos economicamente significativos. Existem comitês e comitês de riscos nas empresas. Eu não acho, não acredito ser tangível você discutir riscos economicamente significativos. E tudo bem, vamos imaginar que você entendeu o risco economicamente significativo e achou que ele não existe. Tudo bem, e aí? Onde está a liberdade econômica de uma companhia decidir tomar um risco ou ir para o tudo ou nada em determinado país? Porque tem companhia que é assim, grandes resultados, grandes riscos. A gente sabe que funciona desse jeito. Não existe fazer negócio, crescer, ganhar dinheiro num ambiente em que está tudo mapeado, vai dar tudo certo, a gente sabe onde está pisando. A gente não sabe onde está pisando muitas das decisões que tomamos. Não temos nem ideia do que vai acontecer. Não quer dizer que você não vai refazer a decisão, não quer dizer que você não vai mapear o risco. Existem riscos em operações que não são mapeáveis. Então, por exemplo, um risco que todo mundo que trabalha em empresa... Risco político.
oremos. Não dá para saber, você não sabe quem vai ganhar a eleição. Então, existem questões muito difíceis dessa legislação, e eu estou usando essas expressões, porque, para mim, quais são os desafios da adoção? Eu falei isso já em outras oportunidades, né? Quem é subsidiária, quem é colônia, simplesmente vai pegar sua matriz, vai pegar o master file dela, a política global que ela fez, que tinha o Brasil com um capítulo esquisito, e vai falar, ai, que bom, agora vocês estão no modelo CDE. O que, que acontece? Imediatamente vai ser aplicado o estudo global que foi feito. Por quê? Porque preço de transferência também é coerência. Quem já foi fiscalizado na França, quem já foi fiscalizado nos Estados Unidos, sabe que a primeira coisa que a autoridade faz é olhar a lucratividade do seu vizinho. Ah, tá bom, você também vende copinho para a Alemanha, você vende copinho para a França. Por que, que a sua margem na França é maior que na Alemanha? Você está distribuindo lucro. Sim, estou distribuindo lucros. Agora a gente tem que entender por quê, né? Então, a primeira coisa que vai acontecer é você pegar esse master file e aplicar imediatamente para as operações nacionais, né? Por quê? Porque o Brasil não é o centro do mundo na maioria das empresas. Então, a gente vai fazer um estudo de comparáveis no Brasil, a gente vai fazer um estudo de lucratividade, a gente vai fazer análise funcional, a gente vai fazer análise de indústria. Sim, baseada nas operações da matriz, porque ela faz a mesma coisa para todos os outros países. Então, do ponto de vista pragmático, como foi a adoção? Como que ela está sendo? Ela está sendo pragmática. Eu vou lá, pego a política, olho, refaço as contas, refaço todas as projeções, vejo se faz sentido, ok. Minha preocupação é o passo 2. É a hora que eu tiver que explicar uma coisa, por exemplo, uma margem, uma lucratividade, que não necessariamente foi feita para o Brasil, porque eu tenho que guardar a coerência, então eu não posso distribuir lucros de forma injusta, vamos dizer assim. Então, o primeiro passo, para não fugir do assunto, né, que é a adoção, sim, a adoção foi feita, né, as empresas que têm compliance sabem disso e estão fazendo a adoção. Como ela foi feita? Foi feita pegando os master files, buscando coerência com o master file global e aplicando ele para o Brasil. Até aqui, sem novidades. Agora, por exemplo, né, como que eu vou explicar para a autoridade, por exemplo, no artigo 17, ela fala que estratégia que ela vai analisar a sua estratégia pensando nas mudanças que foram feitas. De novo, você chegar numa empresa 4 anos depois que aquela estratégia foi adotada e exigir explicações, o contexto econômico é diferente, provavelmente a direção da empresa também é diferente, o resultado é o mesmo, não sei, nesses 3 anos pode ter tido um competidor, como a própria Natália disse, um competidor chinês que abriu uma empresa no mesmo lugar que a minha, que está vendendo muito mais barato, aí eu vou lá e mudo a minha estratégia. Então, eu não sei até que ponto a gente consegue alcançar com a legislação o dinamismo, a subjetividade e a incerteza que é fazer negócio em determinados países. O Brasil é um deles, né? Então, quando a gente fala de riscos, ativos e funções, numa economia como a nossa, riscos, ativos e funções não são só dinâmicos, como são alteráveis, vamos dizer, de uma forma, no tempo. Então, a minha preocupação hoje é, eu não entendo a autoridade fiscal capaz de compreender determinadas estratégias de negócio, e eu não estou desmerecendo ninguém. A gente dentro da empresa também não entende, de vez em quando, porque existem estratégias que são sigilosas, e que são sigilosas e que estão sendo decididas no headquarter da empresa, que não é no Brasil. Então, você, como simples subsidiária, vai, executa. Ah, não, mas sabe o que é? Eu preciso explicar aqui para o meu governo por que que essa estratégia vai dar sentido e se esse risco é economicamente viável. Às vezes, nem o CEO daquela empresa no Brasil sabe. Então, minha preocupação é, o nível de detalhe que a gente vai ter que entrar nisso. 2, se você ler a Iene, você fala o seguinte, está pronto, gente, entrega para qualquer executivo, isso aqui é o manual de sucesso, porque você tem que correr, não pode correr risco, você tem que ser rentável, você tem que ser lucrativo, maravilha. Pega aqui a Iene, entrega para o CEO, fala assim, gente, está aqui, ó, receita para a gente fazer sucesso, ser lucrativo e ganhar dinheiro. Não existe isso.
Não existe lógica em determinados desenvolvimentos, em expansões. Como meus colegas já disseram, às vezes você abre uma empresa e mantém a empresa no país para manter o share ou para manter os seus empregados lá, porque você, se você fechar, eles vão ficar numa situação difícil. Tem algum sentido? Não, não tem sentido nenhum. Ah, mas como assim? Então, para não ser muito redundante, né, acho que a implementação está indo a passos de bebê, como se esperava, né, todo mundo ainda meio entendendo onde está, colocando a mão na parede para ver se fica, as fiscalizações devem começar. E aí, uma das coisas que eu escutei, né, na época da discussão da OCDE, porque eu era contra, né, então eu era a que falava, o pessoal não concordava muito na mesa. Ah, isso vai reduzir as incertezas. Não, isso não vai reduzir as incertezas. A gente abriu uma avenida para ter um contencioso tributário nos próximos o quê? 20 anos. Né? Porque a gente vai ficar discutindo operações realisticamente disponíveis. Quantos anos, gente? 40? A gente ficou 20 discutindo o conceito de faturamento, que era bem mais fácil, estava na Constituição. Então, assim, vai aumentar o contencioso? Vai aumentar o contencioso. Vai ficar mais difícil? Vai ficar mais difícil. E tem um downside nisso, que é um prejuízo, que eu vejo que é muito maior. Mesmo você fazendo tudo certo no Brasil, porque antigamente você chamava lá o seu CFO, falava para ele assim, nossa, aqui, se você fizer essa conta desse jeito, com esse número, com essa margem, está tudo certo, é risco zero. O cara falava, é risco zero? É risco zero. Nem que você estivesse pagando mais, não vai discutir, estou vendo a Alessandra aqui na primeira fila, não vai discutir o PRL. Não, tá bom, então você conseguia dar alguma certeza jurídica para o seu CFO. Não, ó, aqui, se você fizer essa conta, você, obviamente, como diretor de tech, você ia falar assim, não sei se eu recomendo essa conta, mas se você quiser um risco zero, é por aqui que você vai. Hoje em dia, acabou. Ah, e essa, como é que eu faço para ter risco zero? Não sei, a gente pode rezar. Por quê? Porque a operação vai ser analisada dos dois ângulos. Ela vai ser analisada também pelo fisco da parte relacionada. E quem estudou transfer pricing em escolas de transfer pricing europeias ou americanas conhece casos de ajustes unilaterais que acontecem em outro país que é imposto a você, ajustes impostos a você. Então, transfer pricing virou agora um risco não só grande, como perene. Por quê? Porque o ajuste vai se renovar a cada ano, e a cada ano você vai ter que oferecer o seu melhor, fazer lá a sua conta, olhar onde é que estão os riscos que você não sabe onde está, né? Se você soubesse, tem risco que você não conhece, funções, ativos, vai lá, entrega um número e reza. Por quê? Porque você pode tomar um ajuste na outra ponta. E esse ajuste que você tomar na outra ponta, porque tem casos clássicos, como o caso Glaxo, que é UK e Estados Unidos, em que a Glaxo UK fez a conta, foi maravilhosa e fez lá a política dela, e o ajuste veio dos Estados Unidos, e foi uma cacetada, foi caso, acho que fizeram um acordo de 3 bilhões de dólares. Então, resumindo, a minha contribuição aqui é para dizer que, do ponto de vista técnico, pragmático, a gente tem uma legislação nova que traz uma incerteza maior do que a anterior. Essa parte é fácil, a gente já sabia. A segunda coisa, ela sim aumenta o contencioso tributário, porque qualquer cidadão que está aqui nos últimos 15 anos entende onde é que a gente vai parar, né? Onde a gente vai discutir a semântica das coisas. E o que eu fico mais impressionada, assim, como se não bastasse, ainda vamos discutir BS e CBS, mas esse é outro capítulo, né? Então, o que a gente vai fazer? A gente vai ficar discutindo tudo que a gente já discutia e mais essas coisas novas. Olha que maravilha. Eu brinco que a reforma deve ter sido feita por nós mesmos, né? Para a gente o quê? Para a gente ter trabalho, coisa nova, diversão, nos próximos 15 anos. E não trouxe aumento de segurança nenhuma tributária, porque o ajuste pode vir dos dois países. E, com isso, eu encerro a minha participação, agradecendo de novo vocês estarem aqui para escutar um pouco, né, do que vai acontecer. Eu gostaria de estar errada e achar que as coisas melhoraram. Não consigo ter essa percepção. Mas, de toda sorte, eu acho que teremos, vamos esperar as primeiras jurisprudências, os primeiros precedentes, para a gente entender mais ou menos aonde a gente está pisando. Obrigada. Maravilha, Vivi, excelente. Vamos ver se a gente acaba com as polêmicas agora, Luiz Flávio. E aí, então, eu queria ouvir um pouquinho
de você, Luiz Flávio, da sua perspectiva. O que, que você vislumbra em relação a essas mudanças? Quais são os desafios que essa mudança traz? Olhando agora da perspectiva tanto acadêmica, ou você, no suporte aos seus clientes. Então, a gente ouviu um pouco da Receita Federal aqui, um pouco da Receita e também do lado do contribuinte colombiano. Ouvimos um pouco da perspectiva das multinacionais no Brasil. E aí, o que, que a gente pode esperar da adoção dessas novas regras, professor? Bom dia a todas e a todos. Que alegria imensa estar aqui. São meses de trabalho com os meus amigos coordenadores desse congresso e a gente vê esse Salão Nobre, esse maravilhoso Salão Nobre, não há quem não se encante com esse lugar que nós estamos, cheio dessa forma, não há como não agradecer pela confiança de vocês no tempo que vocês estão despendendo aqui. E gostaria de saudar todos vocês em duas pessoas. Na Marina Padim, que é uma estudante de Direito, que está no sétimo ano, e o meu querido professor, Miquel Lang, que esse congresso seja útil tanto para você que está iniciando nos seus estudos do direito, como um professor como Miquel Lang, que tem tanto a contribuir, que seja útil a todos vocês. Eu estou aqui, a nossa proposta é falar um pouquinho, já saudei todos vocês pessoalmente, né, sinto-se saudados novamente, sobre os desafios dessa adoção inicial do novo padrão OCDE. E eu, declaradamente, sou um daqueles que gostava muito do padrão anterior. Eu dediquei alguns anos importantes da minha vida realizando uma pesquisa de pós-doutorado no IBFD, defendendo que, na verdade, a OCDE, o mundo, deveria aprender com a experiência brasileira e nós deveríamos dar as mãos e melhorar aquilo que nós desenvolvemos no Brasil. A nossa jabuticaba, aquilo que só existe no Brasil, deveria ser também compartilhado com todos para que tivéssemos margens pré-determinadas adotados também pela OCDE. Não foi o que aconteceu. Eu não estou aqui hoje para falar do passado. Eu estou aqui para falar sobre o futuro e compartilhar uma visão pessoal minha. Qual a minha perspectiva de como olhar para esse futuro, para essa mudança efetiva de paradigma que nós estamos tendo. E nós temos um autor brasileiro que já se foi há 10 anos. Se ele fosse um tributarista, muito provavelmente, Ariano Suassuna gostaria das margens predeterminadas. Ele era um nacionalista, ele sempre defendeu as jabuticabas, mas Ariano Suassuna também dizia que o otimista é um tolo, o pessimista é um chato, e bom mesmo é ser um realista esperançoso. Então, é essa perspectiva que eu gostaria de compartilhar com vocês. Uma perspectiva talvez realista, mas esperançosa de que nós conseguiremos vencer os nossos obstáculos. Trarei aqui alguns slides com desafios e que talvez nós estejamos no caminho certo e muito trabalho deve ser feito para superar esses desafios. Desafios que a gente está enfrentando na prática mesmo, desses primeiros anos de adoção do novo padrão OCDE de preços de transferência. Primeiro desafio é um desafio de todos nós aqui. Nós precisamos estudar. A iniciativa privada, os advogados, os contadores, os diretores de empresa, o setor fiscal, nós temos um desafio enorme que é estudar essa nova legislação. Nós vivemos desde 1996 com uma legislação que só existia no Brasil e agora nós temos um mundo novo a ser estudado. Para isso existe o IBDT. Para isso você pode contar conosco. E nós estamos de verdade realizando um trabalho muito intenso com cursos de extensão no mestrado profissional, com disciplinas dedicadas ao estudo de preços de transferência e diversas outras instituições, naturalmente, no Brasil, terão que agora se dedicar a estudar essa nova matéria. Nós temos diversas instituições ao redor do mundo, Viena, Holanda, Espanha. Gente, aqui é o lugar para vocês abordarem esses professores e falarem, posso estudar um pouquinho com vocês? Essa legislação que nós temos aqui hoje encontra reflexo no mundo todo. Agora a gente vai ter que estudar. Vamos ter um aumento, obviamente, de obrigações acessórias. Agora nós vamos falar em local file, master file, CBCR, enfim, que já existia, mas nós teremos, obviamente, um aumento de obrigações acessórias. Essa é uma realidade. Vamos precisar tomar vantagem de que isso já era feito em outras unidades do mundo. Então,
a Vivian nos disse, né, e até em outro webinar que nós participamos, quando nós pensarmos no master file, talvez isso já esteja pronto. E na instrução normativa, que trata das novas regras de preço de transferência, a Receita Federal nos deu a possibilidade de utilizar, inclusive, esses documentos em inglês. Se a fiscalização desejar, ela pode solicitar uma tradução simples, se ela para o português, e se ela insistir na necessidade de uma tradução juramentada, o documento pode ser utilizado com essa tradução. Um desafio interessante que eu tenho ouvido de alguns clientes. Agora eu estou entendendo o trabalho, a empresa que eu vivo há mais de 10 anos. Porque antes de eu ter que cumprir com essas obrigações acessórias, eu não tinha necessidade de conhecer profundamente o meu próprio negócio. Eu vivia no meu mundo. E agora eu preciso conversar com todos os meus colegas. O nosso almoço é muito mais divertido. Então, agora eu estou conhecendo o meu próprio negócio e ele terá que ser refletido aqui no local file e também no master file. Já ouvi de um cliente de que, ao acessar o master file da sua controladora, olhou para aquele master file e falou, eu não estou me vendo aqui. Parece que você não me via exatamente o que eu fazia aqui no meu país. Então, agora a gente vai fazer um afinamento disso, uma melhoria de tudo isso. Necessidade de capacitação das autoridades fiscais, obviamente. Assim como o setor privado, que conviveu com a legislação antiga, com o padrão de margens predeterminadas, que era muito mais fácil, muito mais seguro, muito mais simples, agora terá que enfrentar um mundo novo. Para isso também, as autoridades fiscais também podem contar, obviamente, com o IBDT, e realmente é algo admirável. A Receita Federal tem procurado essa qualificação, tem realizado cursos de qualificação, não somente com o IBDT, mas ao CDE, nós sabemos disso, deu as mãos para a Receita Federal brasileira e tem realizado realmente treinamentos, não somente no Brasil, como também fora do Brasil, para essa capacitação. Ausência de materiais em português. A fofoca que eu ouvi de 1996 é que o Brasil adotou margens predeterminadas como se fosse um lucro presumido, né? Com margens predeterminadas, muito mais simples do que nós temos no lucro real. Nós adotamos margens predeterminadas em 1996 por algumas razões, seja em razão do tamanho do mercado que nós tínhamos, né? Da existência de empresas, de grupos multinacionais no país, como também da dificuldade de você realizar treinamentos para os auditores fiscais, ou mesmo as empresas terem acesso a materiais que não fossem em idioma nacional, que não fossem em português. Atualmente, obviamente, nós temos uma quantidade muito maior de pessoas capazes de ler textos estrangeiros. Obviamente, quando nós conversamos com os colegas da Receita Federal, você vê, todos que eu estou vendo aqui da Receita Federal são amigos, que eu conheço, obviamente, todos têm uma capacidade enorme de ler textos em inglês e outros idiomas. No entanto, é importante que existam textos em português com esse conteúdo. E, para isso, vocês também podem contar com o IBDT. Nós temos, neste momento, em andamento, no âmbito do mestrado, nós temos o Núcleo de Pesquisas do Mestrado, que é um local em que nós realizamos pesquisas a respeito de assuntos específicos. Nós temos um grupo de pesquisas em tributação do agronegócio, coordenado pelo querido Fernando Silvetti. Nós temos grupos de pesquisas que se dedicaram a uma nova legislação para o Pillar 2, coordenado pelo querido Leonardo Aguirre e Vitor Polizelli. Nós temos grupos de pesquisas que se dedicaram à reforma sobre o consumo, que ainda já apresentou um trabalho, mas agora está em uma outra fase. E, neste momento, nós temos um grupo em franco andamento que se dedica a tradução das guidelines da OCDE sobre preços de transferência para a língua portuguesa. A ideia é que nós possamos publicar, quem sabe, ainda este ano, esse trabalho, a gente está numa fase final, de capa a capa, na íntegra, com uma melhor versão que seja possível, desse material em português. Obviamente, isso vai ser compartilhado com a Receita Federal e também com a OCDE, e é importante que isso seja difundido, para que haja realmente uma normalidade na leitura desses materiais. Alguns anos atrás, quando a gente ainda tinha essa esperança de que nós teríamos talvez um mundo misto, querido professor André, de que talvez nós tivéssemos margens predeterminadas, como um safe harbor, por exemplo, a OCDE e a Receita Federal publicou um trabalho excelente,
embora seja de alguns anos atrás, vale a pena ser lido ainda hoje? Outros textos foram publicados pela Receita, pela OCDE, mas esse trabalho, no momento de transição, em que se estudava, vamos abandonar as margens predeterminadas mesmo? Vamos ter um período de transição? Vamos manter como safe harbor? É um trabalho muito bom e trata de uma série de matérias. É um material que realmente merece a leitura. E uma das vantagens de mantermos o método antigo era a ideia de que nós não teríamos informações suficientes a respeito de comparáveis de mercado. Quando nós falamos em preços de transferência, já que cumprimentei também a Marina, é importante dizer do que a gente está falando. O que é o tal do princípio arm's length? O princípio arm's length me diz que, quando eu vejo o meu querido amigo José Maria, o que eu faço? Eu lhe dou, naturalmente, um abraço. Eu não conheço o senhor, é um grande prazer conhecê-lo. Como vai? Então, como eu não conheço, eu cumprimento apertando a mão. Eu deveria tratar o José Maria como se fosse uma pessoa que eu ainda não conheço, com a distância de um braço, não é isso? Como que eu vou saber qual é o critério que é utilizado entre uma parte não relacionada para tratar uma parte relacionada da mesma forma? Eu preciso ter informações. E essas informações são obtidas atualmente por uma série de formas, mas, em especial, por bases de dados. E esse é um negócio. Em países como países da Europa, Estados Unidos, existem bases de dados sendo desenvolvidas há muito tempo. Em países como Estados Unidos, em que nós temos uma quantidade muito mais farta de informações em razão de uma quantidade maior de empresas na Bolsa de Valores, por exemplo, é muito mais simples você ter uma base de dados dessa. Então, havia um receio. Será que nós teremos uma capacidade no Brasil de desenvolver bases de dados? Será que a gente consegue aplicar essa legislação padrão OCDE sem isso? E eu preciso dizer para vocês que a experiência que nós temos tido com as bases de dados estrangeiras que vieram ao Brasil em razão da nova legislação está sendo muito boa. Nós temos notado uma quantidade crescente de informações, sobre empresas listadas, né? E também uma intenção, uma vontade muito grande dessas empresas de bases de dados de manter a qualidade, incrementar a qualidade dessas bases. Nós temos, inclusive, aqui alguns colegas dessas bases de dados aqui assistindo esse congresso, que mostra realmente essa intenção de entender o Brasil e trabalhar com isso. Nós notamos, por exemplo, déficits em atualização na virada de um ano para o outro em relação às informações contidas nas bases de dados, e rapidamente isso foi endereçado. Então, aqui também me parece que nós temos como superar esse desafio. Nós temos realmente uma cultura neste país de um relacionamento um pouco contencioso, ou muito contencioso, entre fisco e contribuinte. Para quem tiver curiosidade, entra no YouTube, você coloca Leão, Receita Federal, e você vê alguns vídeos dos anos 80, eu acho, de quando surgiu a figura do leão. E aí tem o leão andando na rua, aí uma criança abre a janela e fala: mamãe, tem um leão na rua. E aí a mamãe fala: calma, filho, é só o leão da Receita Federal. E aí a mensagem diz: se você declarar direitinho, ele é um gatinho, se não, uau! É isso. Então, nós criamos essa cultura de receio de eu conversar com a Receita Federal e dizer: o meu negócio é esse, eu penso que eu devo fazer isso, o que você acha? Há receio em fazer consultas à Receita Federal. Quando eu estava na Holanda, fazendo minha pesquisa de pós-doutorado, eu era conselheiro do CARF, e eu vinha para Brasília todo mês para participar das sessões, mas passava 3 semanas por mês na Holanda, ou seja, mais do que 183 dias por ano. Pela legislação brasileira, eu me tornaria residente no país, pois eu permaneci mais do que 183 dias no período de 12 meses. Fiz uma consulta à Receita holandesa. Eu disse: olha, está aqui meu cartão de residente, está aqui o apartamento que eu moro, eu pago aluguel, tenho um rendimento, tinha uma bolsa de pós-doutorado, trouxe meu cachorro, né? Eu moro aqui, eu sou um residente para fins fiscais. E o fiscal me respondeu: acho que não, porque neste país nós trabalhamos com fatos e circunstâncias e eu acho que você não vai ficar muito tempo aqui, você vai voltar. Se mudar a sua situação, a gente conversa depois. Eu recebi um livrinho, né, pelo correio, declare o seu imposto de renda como residente.
E eu mandei um e-mail, que ele deixou o e-mail. Falei, olha, recebi aqui, mudou algo? Ele, não, foi um engano, me desculpe, já vou falar com meu colega do lado e isso vai ser resolvido aqui internamente. E outras experiências que eu tive também por lá e percebi que há um relacionamento muito bom entre fisco e contribuinte. E eu digo com toda honestidade, não é porque eu estou na frente de colegas aqui da Receita Federal, não é por causa disso, mas eu vivi para ver uma mudança de paradigma, ou ao menos o início da mudança de paradigma de relacionamento entre fisco e contribuinte no Brasil. É nítido isso, quando você vê projetos como Confia, quando você vê transações tributárias, a intenção da Procuradoria da Fazenda Nacional em falar, vamos sentar aqui, vamos negociar um débito que eu sei que eu terei dificuldade em receber e você terá dificuldade em pagar, vamos conversar? Tudo com muita ética, com muita transparência, mas com a intenção de evoluir. Nós já começamos já esse processo. Nós temos no Brasil alguns esportes, não é? Nós temos o futebol, dizem que o futebol é o esporte nacional, mas há um texto de um professor holandês que diz, o nome do texto é No Taxation Without Litigation. E ele fala da Índia, fala da Itália, desses países que a Vivian citou, e falou, olha, no Brasil o futebol pode até ser um esporte que eles gostam, mas litigar contra o fisco é o esporte favorito. Existe um contencioso tributário enorme, nós temos mais de 100 mil casos aguardando julgamento no CARF. Nós temos um valor enorme em análise no Poder Judiciário. O CARF e o Poder Judiciário, nos próximos anos, eles irão vivenciar um aumento do contencioso em relação às autuações de preços de transferência. Nós temos casos de preços de transferência no CARF? Temos. Não são tão grandes, não é uma quantidade tão grande assim. Sendo realista, essa quantidade vai aumentar. Sendo esperançoso, os conselheiros do CARF, os juízes, deverão também estudar essa matéria, deverão se qualificar a respeito disso. Os conselheiros da primeira sessão do CARF deverão ser admitidos desde que demonstrem habilidade com preços de transferência. Essa vai ser uma necessidade em razão do aumento do volume de casos que nós teremos. Como nós teremos um aumento de casos também, é necessário que nós tenhamos métodos alternativos de resolução de conflitos, que hoje não são tão concretos neste país. Temos a transação, é um método alternativo de resolução de conflitos. Temos neste momento, e uma prova também da melhoria do relacionamento entre fisco e contribuinte, temos neste momento uma consulta pública aberta pela Receita Federal para que se discuta a instrução normativa que é uma norma secundária para os estrangeiros aqui no Brasil, é uma norma secundária, uma norma infralegal, que irá regulamentar o APA. Antes de o litígio surgir, vamos fazer um acordo para que nós possamos estabelecer os termos em que deverá ser precificado essa operação, quais os comparáveis serão admitidos, qual o intervalo que será admitido para fins de ajustes de preço de transferência. Neste momento, nós temos essa consulta pública aberta, ou seja, nós teremos o APA, o que poderá, sim, reduzir o número de litígios. E, Cláudia Pimentel, não é porque você está na minha frente, eu também falo bem de você pelas costas também, tá? A Cláudia foi nossa aluna no mestrado, mestre em Direito Tributário Internacional pelo IBDT, publicou um trabalho magnífico a respeito de APA. E nesse trabalho, inclusive, nós temos não somente o APA, que é unilateral, não é? Nós temos um estudo muito profundo a respeito do BAPA, um bilateral, um APA bilateral, que envolvam dois países, né? Já que eu posso ter dois países interessados na mesma situação. E para evitar a bitributação, é importante que eles conversem. Ou também o MAPA, que seja uma conversa entre mais do que dois países a respeito disso. Nós não temos ainda arbitragem no Brasil, mas nós estamos discutindo essa matéria. Em Portugal, por exemplo, nós temos, existe um site, tipcases.com, em que você tem decisões de preços de transferências do mundo todo, e tem muitas decisões de Portugal de uma corte arbitral discutindo essa matéria. Um especialista, que não seja nem de um tribunal administrativo, nem do tribunal judicial, mas de uma arbitragem instaurada para analisar questões de preço de transferência. Teremos isso no Brasil? Talvez teremos. Nós podemos ter também arbitragem internacional. Aqui,
acho que eu vou ser um pouquinho pessimista agora. Talvez isso leve algumas décadas. Uma arbitragem internacional exige uma cláusula nos acordos de bitributação, no artigo 25, e nenhum acordo brasileiro contém essa cláusula. Eu precisaria renegociar ou introduzir nos próximos acordos essa cláusula para que eu pudesse ter uma arbitragem internacional. E alguns países, inclusive, adotam o Baseball Arbitration, que é um método de arbitragem específico para preços de transferência, muito utilizado para isso. Será que teremos isso no Brasil? Provavelmente isso demora um pouquinho mais. Eu encerro a minha apresentação, faltando um minuto aqui, cumprindo religiosamente o tempo, fazendo um convite para que vocês me deem a mão nessa postura, nessa perspectiva realista, mas esperançosa, porque a gente vai fazer isso dar certo. Muito obrigado. Na verdade, professor Luiz Flávio, você estourou o tempo, porque a gente vai fazer um wrap-up novamente. Aí você não vai ter direito de falar nesse wrap-up, porque estourou aqui. Seja generosa comigo. Vamos lá, eu queria voltar para o professor André. Professor André, sabendo aí da sua vida além prática, de uma perspectiva acadêmica, que também é professor de graduação e pós-graduação da Universidade Federal de Pernambuco, em uma de suas aulas o professor comentou sobre o princípio arm's length e que no mundo acadêmico, a gente está falando de Brasil, mas talvez até num contexto internacional, se discuta pouco qual que é a fundamentação teórica e científica desse princípio arm's length. Se o professor puder fazer esse wrap-up, eu vou te dar mais 5 minutos aqui, professor. Vamos tentar resumir, fazer um breve comentário. Eu acho que a plateia viu que existe um certo ceticismo de todo mundo que está nessa mesa a respeito desse novo momento. Eu costumo dizer muito que as plateias para as quais a gente fala, ela pode ser uma plateia mais técnica, a depender de ser um curso profissional, um curso de especialização, ou plateias mais acadêmicas, de mestrado, doutorado. Mas, independentemente da plateia, a gente tem que ter a consciência de que a gente vai ter que estudar bastante esse tema, vai ter que aprofundar muito a iniciativa privada, as empresas, os escritórios, as consultorias e a administração tributária. Então, a gente tem um trabalho extremamente profundo a encarar. A questão teórica, aí voltando para o mundo acadêmico, meu queridíssimo e saudoso mestre pernambucano Souto Maior Borges, ele dizia sempre assim: André, toda vez que a gente tem um problema com o Instituto Jurídico, a gente tem que aprofundar a base de fundamentação teórica. A gente tem que ir para os aspectos principiológicos do Instituto. E aí, quando eu me debrucei a analisar o arm's length, vejo que o princípio da igualdade, dentro daquela lógica filosófica clássica, aristotélica, eu comparo os iguais e dou tratamento igual aos iguais aos diferentes, tratamento diferente na proporção dessas diferenças. Então, o arm's length, essencialmente, é um princípio de comparabilidade, só que ele fere frontalmente a lógica aristotélica do princípio da igualdade, porque ele compara duas coisas distintas. Quando ele faz isso, ele fere outro princípio fundamental, que é neutralidade fiscal, teoria econômica e teoria jurídica. O que é neutralidade fiscal? Que os tributos devem ter a mínima influência no processo decisório do contribuinte. Mas, quando eu tenho essa comparação e eu recebo um ajuste, eu boto o pé no freio e digo, opa, eu preciso ter um processo decisório diferente, porque, se eu caminho dessa forma, eu estou nesse método, eu vou sofrer um ajuste que não considera o meu prêmio de eficiência e me compara com quem é menos eficiente. Então, interfere na lógica da neutralidade fiscal e me tributa de uma possível renda fictícia. E aí fere a capacidade contributiva, porque eu pago mais por aquilo que eu não devo. Moral da história.
5 minutinhos, então, em resumo isso. Eu consigo ver que o arm's length, ele fere frontalmente princípio da igualdade, neutralidade fiscal, capacidade contributiva, e, paralelamente, também gera insegurança jurídica. Então, observem, é difícil a gente aceitar e conceber que verdadeiramente existe uma fundamentação teórica, seja por teoria econômica, seja por teoria jurídica, que possa dar uma sustentação plausível ao arm's length e aceitá-lo como um princípio estándar padrão. E aí, quando a gente já mostra que existe essa fragilidade teórica, quando a gente vai para o campo prático, a gente sabe das muitas fragilidades no campo prático também. E eu volto a insistir. Se o profit shifting tem como principal instrumento preço de transferência, na verdade, preço de transferência é o maior instrumento de evasão fiscal em escala internacional. Eu estou muito contente de saber que o professor Sol Psioto está desenvolvendo um estudo profundo para apresentar à comunidade uma espécie de minuta de formulário apóstolo internacional. Porque, gente, a gente tem uma comunidade de 240 países, 35, 40 desenvolvidos, outros 30 em desenvolvimento, e uma massa de miserabilidade. A produção, a geração de renda em bases transnacionais, ela tem que ser dividida com todo mundo. O arm's length, ele vem causando problemas aos desenvolvidos, que chamam o projeto BEPS, que não resolveu ainda efetivamente esse problema. Mas acontece que na mesa as assimetrias de poder são grandes e a gente esquece que a gente tem um mundo subdesenvolvido, miserável e que não recebe nenhuma parcela de renda a tributar. E essas rendas no profit shifting a gente sabe que vão para paraísos fiscais, onde estão dentro desse grande mecanismo de engenharia de planejamento tributário abusivo que não paga tributo em canto nenhum. Obrigado. E aqui para fazer o wrap-up também, Vivi. Então, você compartilhou bastante da sua experiência prática olhando para o futuro. Se puder, assim, agora em 3 minutos, porque o nosso tempo está diminuindo aqui. Em 3 minutos, como que você compararia o cenário que a gente tinha anteriormente com o cenário que a gente vai vislumbrar agora? E se você quiser trazer alguma perspectiva prática, enfim, fica à vontade. Bom, vamos lá. Eu deixei claro o que eu achava. Não existe nada que não possa piorar, né? Tinha um presidente do Banco Central que dizia que, em matéria tributária, o fisco sempre troca 6 por 1 dúzia. Era o Gustavo Franco. Então, de novo, a gente segue a legislação. Eu gostava bastante da 9.430. Ela precisava de ajustes, ela precisava de discussões sobre as margens fixas, ela precisava ser setorial, de alguma forma, mas ela trazia mais segurança jurídica, ela trazia menos litígio. Eu falo isso como head de tax, cuidei da parte de controversy, sei bem disso. E a legislação nova, você vai ter, de novo, que trazer alguma estabilidade, e o tempo vai trazer isso. É que, no fundo, né, a gente está falando da mudança da lei de preço de transferência no ano da reforma tributária, então é bastante coisa. A gente, como pacote, tem um desafio pela frente, e eu vejo bastante gente jovem no salão. Digo para vocês que vocês têm a sorte de assistir o nascimento de um sistema de tributação de indiretos e de diretos. Se você olhar JCP, subvenção, preço de transferência, reforma de indiretos, você mexeu em bastante coisa, né? Então, bora estudar, concordo com o André. E, de novo, a gente vai gerir a bagunça melhor, pior. Mas o fato é, o Brasil, de novo, a gente sempre foi uma das maiores economias do mundo, acho que isso não vai mudar. E temos trabalho nos próximos 15 anos, bastantão para todos nós. Maravilha, Vivi. E aí, passando aqui para o wrap-up da Natália. Natália, na sua primeira fala, você falou, don't do it, mas já fizemos. E agora? Considerando que a gente já fez, e aí talvez o próximo passo nessa discussão
seja a questão dos tax rulings. O que você pode trazer um pouco de experiência para a gente em relação aos tax rulings da Colômbia? Yes, so I think I would like to issue four sets of recommendations for all of you. The first are recommendations just for the SEITA. First is you need to talk to each other. You know, we've created in the PTLAC a sort of JITSIC internally for the region where you can talk to auditors, transfer pricing auditors in Colombia, in Peru, Chile, Argentina. They have experience and, you know, multinationals use the same strategies all around. So it's very likely that you will find structures that have been already audited in other jurisdictions if you join these groups and talk to each other in other tax administrations. Second recommendation for the GESETA, get close to the taxpayer. You know, the more you know the taxpayer's business, if you follow the business news, then you'll be able to really know if what they're doing is reasonable or not. For the taxpayers, plan and document. So every time you're going to move functions, risks, or assets around, every time you engage in a new transaction, every time you do a pricing exercise, make sure that you get someone here to accompany you in that process and document everything so that you're not in Vivian's position where you cannot explain the strategy or the reasons why you did what you did. Leave everything in writing and always find business reasons behind everything you do. Then for the both, focus on dispute resolution, like Luis Flavio said, and with dispute prevention, because you're going to have lots of discussions because of the subjectivity that Andre already mentioned in these rules. So work on your APAs. Make sure that you can sit together and have a very reasonable conversation with the taxpayer. Is this reasonable? Is this not? And make sure you have enough training to make that call. And then same for MAPS, same for arbitration. Do your best to have a good dispute prevention and resolution system. Engage in ICAP. ICAP has a lot to teach. You can learn from other tax administrations on how they audit taxpayers. And then finally, I have a recommendation for academia, IBDT and USPE. First, let's work on a better solution than the arm's length. Have your students think about it. You think about it. We may come up with something better because we already know that this is broken, but we can make it better. And then second recommendation, and this is very important here in Brazil, train your judges because this will go to litigation. And judges are the ones that receive the least training. You know, the GESETA, you're always in contact with the OECD, you get trainings from everybody, you get exchanges with other tax administrations, but the judges, they don't get any of this. So offer trainings, free trainings for your judges, USPE and IBDT, because they will be the ones deciding in the long run for many of these disputes. And that's where the rulings come and become very important. You know, the proportionality of benefit of a tax ruling is determined by the knowledge of those who are issuing it. So if you have tax rulings issued by judges, then make sure that they're adequately trained. If the tax administration is using tax rulings to prevent disputes, then that's also commendable. Get training and know your taxpayers before you do so, though. Thank you. No final, todo mundo vai ter que estudar e continuar estudando. Acho que esse é o principal recado, tanto a Receita, quanto os contribuintes, quanto os órgãos julgadores e todos os operadores aqui do direito. E aí, considerando que a gente tem tempo, deu tempo, Luiz Flávio, considerando que a gente tem um tempinho adicional, queria as suas considerações finais. Tem alguma coisa hoje que a gente deixou de falar ou que você gostaria de reforçar que seria importante para a audiência no contexto de preço de transferência e essa adoção inicial, professor? Audrey, minhas palavras finais vão ser para endereçar as suas palavras iniciais. E eu tenho certeza absoluta que, vendo alunos como você, que nós estamos formando, nós vamos conseguir fazer um bom trabalho de preço de transferência. Você tem se destacado no mestrado, e
Esse é o perfil de mestrandos que a gente quer formar. Parabéns. E venham conosco. Esse é o nosso exemplo para vocês. Muito obrigado. Obrigada, mas está vendo a generosidade brotando. Vou passar para a Mara, então, para as nossas considerações finais e para encerrar a nossa mesa. Obrigada, Mara. Obrigada, Audrey. Eu realmente, depois de ter ouvido todas essas explanações, realmente concluo que a gente tem que fazer as perguntas certas para conseguir ter as soluções corretas, né? E realmente a gente sai daqui com uma missão muito importante. Então, acho até que essas são as razões que a gente tem de um auditório tão completo e tão lotado, porque os desafios, assim como desde o primeiro congresso a gente teve 72 pessoas inscritas e hoje tem 500, os desafios, pelo visto, só aumentam. Então, eu queria agradecer mais uma vez, em nome do IBDT, a presença de todos, a presença dos participantes, agradecer o convite que nos foi feito aqui pelo IBDT, na pessoa do Dr. Schueri, do professor Schueri, e agradecer a todos vocês por ter nos ouvido e participado mais uma vez dessa mesa. Muito obrigada.